agora. O melhor CD automotivo. CD especial de 8 anos. 8 anos do melhor som automotivo. 8 anos do melhor pancadão. 8 anos do melhor pancadão. 8 anos da melhor equipe automotiva. 8 anos de. 8 anos de. Equipe Tenebrosa. Iniciando os testes de médio e grave. Vocês gostam de grave? Médio, grave, médio, grave, médio, grave, médio, grave. Mais grave, mais grave, grave. O que é o verdadeiro pancadão de som automotivo?